Pedro e Arthur tomando banho no açude. O Pedro, né? O Arthur tá só olhando. Oi, Arthur. Na roça é assim. A Schmidt aí. Açude virou uma piscina. É bem bom tomar banho de açude. Lá tá as vacas lá, ó. Tá curando as vacas. O dia tá meio nublado, mas tá calor. Verão é assim. Calorão. Mas acho que vai dar uns pinguinhos de chuva na roça também. Só no aguardo, esperando.